Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, hoje é o quarto sábado e é responsabilidade minha e da minha equipe, né? E como é nossa responsabilidade, eu já venho cedo porque hoje não tá a equipe completa. Então eu resolvi ir para a igreja mais cedo para poder montar o som, deixar o microfone ok, levar os postes fora, deixar tudo ok, né? Porque essa parte do som é muito demorada. Então já fui fazendo isso, deixando tudo arrumadinho, tá? Pra agora à tarde nós concluir nossa missão, tá? Nossa comunidade é Nossa Senhora, comunidade São Raimundo Nonato, tá bom? Assista até o final. Pode ir comigo, eu quero reacionar, eu posso fazer, e você responde não. Muito ruim, muito ruim. Senhor, vem, todo mundo, Senhor, aqui é bom, Senhor. Deus digo, Senhor, pode ir comigo, eu quero reacionar, eu posso fazer, Senhor, em coração. Senhor, pode ir comigo, eu quero reacionar, eu posso fazer. Solta sua voz, canta isso, vai. Eis-me aqui, Senhor, dá-me um coração semelhante ao teu, enche-me de ti, até transbordar. Eis-me aqui, Senhor, dá-me um coração semelhante ao teu, enche-me de ti, até transbordar. Somos o teu amor, toda a nossa vida,
Enche meu espírito, tem soberano de amor. Somos o irmão do amor. Toma nossa vida, de amor. Enche meu espírito de amor. Tem soberano de amor.